Chegamos na Praia do Santinho, agora de noite. Vamos ver se a gente consegue ir em um lugarzinho fazer uma fogueira, só uma carninha de buenas. Eu não sei se você já percebeu, amor, mas quando a gente vem chegando perto da água, ela não vem até a gente. Só que sabe quando ela tava vindo? Tipo, parece que tá chamando a gente pra dentro, né? Ela percebeu? Ó, a Eliane morreu aonde? Teorias de Stephanie. Ó, vamos ver essa daí que vai vir até aqui pelo menos. Tá? Daí daqui a pouco vem uma que dá lá em cima, né? Ele tá molhado. Aí vai vir até aqui. E daí já corri, porque já tá vindo outras, ó. É sobre isso, daí você vem perto, ela começa aqui. Uhul, gelada! Chega, esse dia deve ser bem quentinha essa praia. Claro, venha pra perto do fogo, meu bem. E agora, como tu se sente estando errado? Já passou. Já foi. Viu? Quem vive de passado não. é museu. Ela fala as coisas e disse, ah, você não falou, tava no vídeo agora gravado. E eu falei, depois, quando nós vimos um vaso lá na praia, depois vamos lá dar uma cagada lá. Ah, depois! Bem mal educada, o teu amorzinho. E daí tu acha bonito isso? Pro meu Você amorzinho não que ouve. me ignora quando eu falo com ele. Ai, Não vem retrucando. Fala que Ah, tava errado. não consegue, né? Fala que tava bem errado. Já passou, E já com passou, mulher não já adianta. foi. Tem provas. Caranguejo Por é que que, anda ó, pra trás. porque caranguejo anda pro lado primeiro, tá? Pra trás. Viu? Pro lado. Aí primeiro, Depende viu? Por de isso que eu como não. ele Não adianta, viu? Discutir mulher nunca tá errada, meu parceiro. Por isso que eu não vou botar câmera lá em casa. Tudo tem gravado, não adianta. Mesmo assim, nossa, minha barba tá. Hoje estamos em Praia Brava. Com todos os nossos apetrechos, cadeira, cooler. Um jeito de descansar e aproveitar. Daqui a pouco a gente vai testar a água. Bem bonita a praia, água verde, areia bem limpa e macia. O negócio não tá fácil pra ninguém. O Flash, meu amigo, tá vendendo picolé. Tá com o garrão furado? É que correu muito rápido. Aí estourou. Que porra é essa, meu parceiro? O cara tem um difusor de ar na boca. Jura, ele é internacional. Estacionamento grátis tinha ali. Não precisa pagar. É, de areia bem branca também. Vamos ver a água, né? Mesma água de lá, provavelmente. Não tem muito vento aqui. Que a gente já viu que é uma coisa muito boa pra tomar banho. Pra banhistas. Deixa eu meu chinelo já. Bem maciazinha essa areia. Prova da água. Mais uma vez. Tem uma água de lá, provavelmente não é gelada. Pouquinha coisa mais geladinha. Mas é bem só o tranquila. primeiro contato. É, depois ela normaliza. Olha aqui, ó. Aqui tem um degrau, ó. Por isso que aqui tá sinalizado que é pra vir barco, ó. Que não é pra entrar aí. É pra cá que é pra tomar banho. Vem pra cá. Sim. Vi que aí tem um degrau. Você só ouviu falar, não viu outro mostrando.
Tá gravado, eu prestando atenção mostrando. Tá gravado? Ah, Tava indo pra lá. Amor, vamos fazer um react? O quê? Vamos fazer um react? É um vídeo reagindo a outro vídeo. O quê? É um vídeo de você reagindo a outro vídeo que tu tá assistindo. Eu reagi porque só eu. Nós dois, eu e você. Fica aí, tem um degrau. Tá gravado, eu preciso dessa moça. E aí? Qual foi o teu react? Mais uma vez, gravado, estava errada, me incomodando. Isso aí já passou. Já foi. Tem me vídeo passado no museu. 2-0, só nesse vídeo. E 2-0. Só nesse vídeo. Engraçado, que é ele que estipula. Não. É ele que estipula as metas. Não vamos pôr uma meta. Vamos deixar a meta aberta. Quando nós atingir a meta, a gente dobra essa meta. Eu vou pôr essa. Eu tô prestando. Não, daí, não falei, tá. daí falei pra você o quê? Que aqui é a área de barco, ó. Tu não tá vendo que tá sinalizado ali? E aí puxei e comecei a vir pra cá. Disse aqui é a área de banho. Tenta ir mais pra baixo aí. Ah, agora tu quer ver? Senhor, dai-me paciência. E o nosso colchão furou